Bem-vindos a Malucas Piradas. Hoje a gente vai levar vocês pro SeaWorld, numa imersão que o SeaWorld convidou a gente para ir e várias outras pessoas, para poder conhecer mais dos parques, fazer um tour VIP, enfim. Vão ser 4 dias direto com eles e vai ser sensacional. Estamos aqui esperando a galera no café da manhã aqui do Hilton at SeaWorld. E vamos ver como é que vai ser. Bora! A gente tá aqui na fila, o Diego tá aqui, tem uma galera legal e ainda tem galera da Colômbia gravando aqui na mesma turma que a gente. Espero que seja bem legal. Já vi que todo mundo vai montanha-russa menos eu. Não gostei. A gente vai agora pro SeaWorld Rescue Center, que é uma parte que eu tenho bastante curiosidade para conhecer. E vamos ver como funciona tudo lá dentro. E nos dão toda a informação pertinente se é um animal solo, se é uma madre com cria, se são vários animais, esto, se é água profunda ou llana, é um canal, é água abierta. Nos dão toda a informação possível para nós, então, reunir um grupo de rescate com o nível de experiência adequada para esse tipo de rescate, porque a vezes podemos levar gente mais nova para dar-lhes a experiência se é um rescate sencillo. Si es algo más complicado, entonces tenemos que llevar gente de más experiencia, que llevan aquí más años. Para otro, como pueden ver, llevamos aquí entonces un nivel de hule para que el manatí esté más cómodo, para que no esté en una superficie dura. Tenemos aire acondicionado y calefacción, dependiendo de cuál temporada y cuál es el caso. Y tenemos botellas aquí de agua para manter a pele úmida. Olha que demais. A gente estava ouvindo a explicação ali, mas foi interrompida, porque olha isso, meu Deus. Impossível não olhar. Olha que demais. Que lindos. O que ele está explicando aqui é sobre o processo deles de resgate dos animais. O que acontece? A população vê animais presos, animais com algum tipo de problema. Eles contactam o governo e aí o governo começa a acionar essas companhias. E o SeaWorld sempre é acionado porque eles têm uma política bem forte de resgate, tratamento, proteção dos animais. Então, depois que o governo aciona eles, eles vão lá, tem toda uma operação de resgate desse animal. Eles tratam o animal, cuidam do animal como se fosse realmente um hospital. Porque ele tá dando várias informações que a gente, pelo menos eu, Aline, não tinha. Além de só matéria e tudo mais, o que você lê. Aqui eu tô vivendo a experiência, tá sendo bem bacana ver isso de perto, assim. Chegamos aqui em outra parte do SeaWorld Rescue, com o pessoal do SeaWorld fazendo todas as explicações, como é que funciona os resgates e tudo mais. E com essa grua, então, sacamos o manatí do caminhão e, obviamente, lo movemos para cá. Esto, quitamos esto, el toldo este. Y entonces los ponemos en la piscina. Esta es una piscina de cuidado crítico. Como pueden ver, el piso que están viendo es lo que en inglés se llama un fondo falso, es una plataforma, en realidad es lo que es. O bacana que ele está dizendo é que esse fundo aqui é móvel. Então, quando eles resgatam esses animais, por exemplo, a água vai subindo devagarzinho para não estressar os animais. Então, evita que eles fiquem, enfim, com problemas de adaptação e tudo mais. Esse tour no backstage, assim, o behind the scenes, vocês também podem fazer, mas ele é à parte e vocês podem pegar lá no centro de... Eu tava falando uma coisa tão séria. Você pode contratar bem na entrada do parque e aí fazer super maneiro, assim, tipo, leva meia horinha, mas a parte dos manatis vocês podem fazer sem pagar nada e sem agendamento. Olha, aqui a gente tem a parte da Antártica e agora a gente vai pro behind the scenes, onde os pinguins ficam, que é uma entradinha aqui atrás, ó. Bem-vindo à Antártica, Antártica Empire do Penguins. Meu nome é Antônio Fernandes.
Soy un avicultor aquí, llevo trabajando en el parque 17 años con los pingüinos. Aquí en la pared tenemos ilustraciones de las 6 especies que tenemos aquí en el parque. Para darle una descripción genérica, hay 18 especies de pingüinos en el mundo. Todas viven en el hemisferio sur. Estas 6 que tenemos aquí, 5 de las 6 viven en este edificio. Estas son especies que viven en la costa del polo sur o viven en áreas en las afueras del polo sur. Por supuesto, la misma especie, uno más es más grande que otro. Pero como puede ver, el pingüino más grande es el pingüino rey. Pesan hasta 35, casi a veces 40 libras. Agora se preparando para 0 graus agora, viu? Os pingüinos! A menos que estuviera en el sur. Eu amo pingüim, gente. Eu amo pingüim, tô ansiosa. Oh, coisa linda! Oh, meu Deus! Tô comendo! Ai! Cara, eu amo muito pinguim! I didn't prepare all that great for him because I shouldn't have a penguin stage here. That way I didn't have to go and get one from her part. Thank you. They're all either molting or they're coming out of molt and doing this or they're showing up. Tô muito feliz. Olha só. Oi. Oi, rapazes. Tudo bem? Tudo bem? Olha que demais. A gente tá escrevendo a foto de todo mundo. Ah, um quer entrar e o outro quer sair. Que tengan en mente en dónde pisan, porque tengo un pingüino Juanito acá afuera, ¿ok? Ella se llama Skyla. Skyla tiene 4 años también. ¿La puedes tocar la espalda así? Skyla. Como pueden ver, Skyla tiene las patas blancas, es una hembra. El número de ella es amarillo, amarillo, rojo, negro. Gente, qué emoción ver los pingüinos, sério. Yo estaba con mi mão que no aguantaba más mexer. Mas eles são lindos e eles adoram gente, assim. Eles estavam tentando entrar da cerca pra cá, onde a gente estava, pra poder ficar com a gente. Eles até se posicionavam já lá no final, que era onde a gente estava tirando foto, pra eles poderem aparecer. É muito bonitinho. E agora o Diego acabou de me falar que em 2017, ano que vem, a Cracker vai estar com óculos de realidade virtual. Então quando você põe a trava, você escolhe se você quer ir com óculos ou não. E aí, se você quiser, tipo, vai ser uma montanha-russa completamente diferente. Todo o percurso vai ser novo. Imagina, gente, que máximo. Aqui, o Antártico, ó. Eu acho um pouco chato esses dois aqui compartilhando fotos e vídeos em montanha-russa. Acho um pouco chato, entendeu? Não precisa disso. A gente tá esperando agora começar o One Ocean. E o que foi explicado pra gente é que elas entram quando elas estão a fim de entrar. Tanto que é muito normal você vir, por exemplo, e não ter o show naquele horário e você ter que voltar no próximo, por exemplo. Mas é tipo, tô afim eu entro, não tô afim, outra hora eu venho. Aqui é uma área infantil, muito legal para quem tem criança, tem parque, parte molhada ali. Oh, essa você precisa ir, essa você só... No way! Só uma vez, nunca mais. Vou só uma vez mesmo, porque eu morro. Tranquila. Olha, nós viemos comer aqui no Sharks Underwater Grill, um restaurante super bonito aqui dentro de SeaWorld. E olha esse aquário, que enorme, lindo, que tem cada peixe gigantesco, muito legal. Ó, gente, eu pedi um prato aqui, mas como o Diego pediu a mesma coisa, que eu vou filmar o dele que tá na luz.
É um tempura de camarão. O que, que é esse negócio verde aqui? Couve? Ah, isso aí fica granulado. Não, né? Tá, a gente vai descobrir. Gente, tô esperando o pessoal foi lá no Journey, Journey to Atlantis. E óbvio, né? As bolsas estão aqui, tô esperando todo mundo. Ai. Mas tá sendo bem legal esse passeio. Foi a primeira vez que o SeaWorld convidou a gente pra algum evento e tal, foi bem legal. Estão sendo 4 dias de imersão pelos parques deles, isto é, SeaWorld, Busch Gardens, Aquática e Discovery Cove. Nós vamos filmar pra vocês, óbvio, tudo isso, porque Discovery Cove e Aquática eu nunca fui, então pra mim é novidade também. Ó, uma coisa legal, quem se hospeda nos hotéis que são afiliados ao SeaWorld, e assim, eles têm várias redes, tipo Marriott, tem Hilton, só que são todos os at SeaWorld, são todos aqui pela redondeza, e eles têm regalias, assim, eles têm transporte pra cá de graça, você entra uma hora antes pra poder fazer as suas atrações, você ganha o behind the scenes for free, o que é muito legal pra você conhecer os bastidores deles, e você também ganha o transporte pro Busch Gardens, então você não precisa ficar dirigindo uma hora até Tampa, voltar cansado, você pega o ônibus dele, vem dormindo tranquilão. E é muito legal. Nossa, gente, olha aquele cardume. Ai, que lindo, olha. Olha que demais. Pessoal, já tô indo embora. Bastante criança já no parque por aqui. Galera já tá se despedindo. Então, teremos mais vídeos muito legais por parques que a gente não conhece. Aguardem. Dá aquele curtir, se inscreve no canal. Até o próximo vídeo. Não foi na montanha-russa, tá? Beijo!